Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, gente, vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho do meu dia. Acabei de acordar, agora são 8 horas. E hoje é dia de ir no psiquiatra. As minhas consultas com o psiquiatra são de 2 em 2 meses. E hoje eu vou lá. Vou aqui já me arrumar. Vou levar as crianças junto comigo. Ainda não acordei elas. Porque eu quero me arrumar, preparar o café deles. Aí eu chamo eles. Mas é isso. Vou mostrar pra vocês como que vai ser esse dia de hoje. Vamos se arrumar. Bom, gente, meu look de hoje vai ser um vestidinho preto básico. Vai ser esse daqui hoje, guerreiro de hoje. Bom, gente, já me vesti, ó. Esse aqui é o vestido de hoje. E a barriguinha aqui, ó, tá crescendo. Vou mostrar de perto pra vocês. Já tá aqui a barriguinha. E é isso. Bom, gente, e uma coisa que eu acordo todos os dias é com muita sede. Todos os dias eu acordo com muita sede. Então eu aproveito que todo dia cedo eu tomo água, eu já tomo sulfato ferroso. Eu tomo só uma vez no dia. É muito bom tomar água cedo. Eu vou ir acordar Isabela. Acordaram. Agora eu vou aqui fazer um pãozinho aqui na assadeira pra gente tomar. Nosso café aqui tá pronto. Eu vou dar aqui pra Isabela.
Pronto. E agora eu vou tomar o meu e Isaac tá escovando os dentes. Gente, já tô pronta. Já peguei aqui minha bolsa. Estamos todos prontos. A Bela tá aqui. E vou já pedir o Uber pra gente ir. Chegamos aqui no hospital, estamos aqui agora na recepção esperando chamar. Não sei quantas pessoas tem na minha frente, mas estamos aqui. Bom, gente, já tem acho que uma hora que eu tô esperando aqui, morrendo de sono. Doida pra ir pra casa. Os meninos acharam aqui uns livros, estão brincando. Ó. Brincando aqui com esses livros. Olha, esse é dos jogadores. De jogos. Tem aqui uma mesinha aqui. Aí tá cheio de livros. Quanto espera. Bom, gente, continuamos aqui. Já se passaram acho que umas 3 horas que eu estou aqui esperando e nada de chamar. Já são 12h40, daí já na hora do almoço. Não sei se o médico vai parar para almoçar, mas ainda tem muita gente aqui. Não sei quantas pessoas tem na minha frente. Os meninos já estão com fome. Eu esqueci de trazer um biscoito para eles comer. E é isso. Mas é isso. Continuamos aqui esperando. Aqui, ó, na mesinha dos livros, para os meninos poderem se distrair com os livros. Viemos para cá. Mas é isso. Espero que quando eu voltar aqui, eu já fale para vocês que estamos indo para casa. Bom, gente, chegamos em casa. A correria, gente, porque pensa tanto que nós tava com fome. Procurei alguma coisa pra gente comer por lá, eu não achei nada, não tinha nada perto. Então, fui atendida e descobri uma coisa, tem prioridade. E eu podia ter falado que eu tinha prioridade desde quando eu cheguei, mas eu não sabia. Então, eu fui lá reclamar, né, pra falar que eu tava lá já desde 9 horas da manhã, ainda não tinha sido atendida, tava com duas crianças, gestante, com fome, ainda não tinha almoçado, já era 1 hora da tarde. Aí me passaram na frente. Mas deu tudo certo, gente, depois eu vou contar pra vocês tudo certinho. Agora eu vou almoçar, almocinho tá aqui, arroz com feijão da roça, carne moída e ovinho. Isaaczão ali já terminou o dele, ó. Isabela aqui tá terminando dela. Mas é isso, gente. Vou almoçar agora porque eu tô passando mal de fome. Oi, pessoal. Vim aqui compartilhar com vocês como que foi a minha consulta com o psiquiatra. E bom, gente, depois de 4 horas esperando, sim, gente, 4 horas esperando, eu descobri que eu sou prioridade. E, gente, eu não sabia. Sério mesmo. Eu tava esperando, já era 1 hora da tarde.
E eu já tava super cansada, com fome. Os meninos tava com fome, porque a gente só tomou café da manhã. Saí lá fora para procurar alguma coisa para comprar para comer. Não tinha nada perto, tudo prédio ao redor do hospital. E aí, eu conversando com o Kelvin no telefone, que eu falou assim: Beatriz, vai lá e reclama. Reclama, fala que você tá esperando já tem muito tempo, você tá grávida, você tá com duas crianças, ainda não almoçou, reclama, reclama, vai lá e reclama com o pessoal. E, gente, eu sou um tipo de pessoa que eu não reclamo com ninguém. Tipo, se é pra esperar, eu espero até ser atendida. Só que, gente, eu já tava pra ficar doida. Kelvin falando de um lado pra mim reclamar, a Isabela falava que tava com fome, o Isaac tava com fome, eu tava com fome, eu tava cansada, já não aguentava mais ficar sentada, esperando, e sempre eu achava que a próxima ia ser eu, e nada de ser eu, até que eu fui lá reclamar. E aí eu falei com a moça, falei assim: olha, moça, eu queria saber se vai demorar muito pra me atender, porque eu cheguei aqui 9 horas da manhã, até agora eu não fui atendida, tô com duas crianças pequenas, tô gestante, tô com fome, já tá passando o horário de almoço e até agora nada de ser atendida. E aí ela falou assim: você tá gestante? Eu falei: tô. Ela falou: não, eu vou já lá saber porque é que não te chamaram ainda. E aí ela foi lá, conversou com o médico e eu, gente, tava em último, eu estava em último lugar. E aí ela falou que é porque eles dão prioridade pros idosos, para as pessoas com alguma deficiência. Então eles vão passando essas pessoas na frente. Então eu, no caso, não tinha nada, eu ia ser a última a ser atendida. E aí ela falou assim para mim, ela falou: ó, quando você chegar para consultar, na portaria você já diz: ó, tô gestante. Porque ele já coloca como prioridade e já passa sua ficha na frente. Aí eu falei assim: ah, pois tudo bem. Ela falou: não, ele só vai atender a pessoa que tá no consultório, a próxima já vai ser você. E eu fiquei: ah, graças a Deus, fiquei até aliviada. E tá, consultei, cheguei na consulta, ele perguntou pra mim como que eu tava. Falei que tava bem, graças a Deus, tava bem. Perguntou, né, o que que a minha obstetra falou sobre a questão do medicamento, se eu poderia continuar. E a minha obstetra, ela autorizou eu voltar com um medicamento, né? Eu parei de tomar 3 medicamentos, ela autorizou eu voltar com um. Ela falou que não faz mal nem pra mim, nem pro bebê, e vai me ajudar no meu tratamento. Então era bom eu continuar com esse remédio. E aí eu falei pra ele, ele falou que tudo bem, tá, a gente vai continuar o tratamento com esse medicamento, só que eu vou tomar uma dose menor. Eu tomava de 100 miligramas, agora eu vou tomar de 25. Então, ele falou assim que é importante tomar, então eu vou tomar pouco, né? Porque ele falou que a intenção é o quê? É parar de tomar os medicamentos e não aumentar os medicamentos. E eu falei pra ele, né, compartilhei com ele, que ultimamente eu ando me sentindo muito ansiosa. Não sei se é por causa da gestação, né? Não sei se é por causa dos efeitos da gestação, muito hormônio, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Eu acabo me sentindo muito ansiosa e às vezes me prejudica. Quando eu começo a ficar muito ansiosa por alguma coisa, eu fico com muita dor de cabeça, eu fico com dor de estômago. Eu fico inquieta, eu não consigo ficar quieta, eu tenho que ficar fazendo alguma coisa para distrair a minha mente, eu fico com muitos pensamentos acelerados. Então, assim, acaba que a ansiedade, ela começa a me atrapalhar. Não é uma ansiedade de uma coisa que vai acontecer, não, ela já começa a me atrapalhar. Então ele falou assim que, como eu tô com essa ansiedade, né, um pouco alta, esse remédio vai me ajudar a controlar a ansiedade. Então, assim, voltei a tomar o medicamento, só que vou tomar o mínimo possível, né? Eu tomava 100, vou tomar 25 agora. Mas ele falou assim que, graças a Deus, eu tô bem, tô reagindo bem com os medicamentos.
Vou continuar tomando o que eu tava tomando, que eu tomo um medicamento ainda, né? Agora eu vou tomar dois. E diz que tem tudo para daqui uns dias eu ter alta, né? De medicamentos. Talvez não precise eu tomar mais. Então, assim, tô muito feliz. As minhas consultas lá eram de 2 em 2 meses. Esse mês ele falou assim que eu não preciso consultar de 2 em 2 meses, né? Que eu posso prolongar mais. Então agora eu vou consultar de 3 em 3 meses. Então, assim, gente, uma vitória, sabe? Tipo, eu fico muito, muito feliz mesmo de ver assim que eu tô melhorando. Eu tô melhorando. E não é só eu ver que eu tô melhorando, as pessoas que estão à minha volta também vê que eu tô melhorando. O Kelvin percebe que eu tô melhorando, as pessoas que convivem comigo vê que eu tô melhorando, o médico, né, o médico que foi ele que me atendeu assim no momento mais crítico da minha vida, ele viu que eu tô melhorando. Então, assim, é uma vitória muito grande. Mas foi isso, gente, a minha consulta com o psiquiatra. Graças a Deus, só notícias boas. Vou voltar lá agora só em novembro, né? Só em novembro, bem pertinho de ter o bebê. Mas vou voltar lá. Mas graças a Deus, tá tudo dando certo no meu tratamento. Então, assim, gente, eu falo pra vocês, né, que não sei, você talvez possa fazer algum tratamento com psiquiatra, faz tratamento com medicamento. Assim, gente, continue. Continue porque vale a pena, sabe? Tem as pessoas que é anti-medicamento. Quando você fala assim, ah, vá no médico para o médico passar uma receita para você, tipo, a pessoa foge. Eu não, gente, eu nunca fui assim, sabe? Tipo, eu nunca fui de sentir dor e ficar em casa. Não, eu sinto alguma coisa, eu vou no hospital, passou o remédio, eu compro o remédio, eu tomo o remédio, eu faço o tratamento. Porque Deus deixou os médicos para cuidar da gente, né? Eles estudaram anos para poder cuidar do ser humano. Então, assim, tem pessoas que não gostam, tem pessoas que não gostam de tomar remédio. Eu conheço pessoas que não gostam de tomar nem remédio para dor de cabeça. Eu conheço, gente. Não toma nem remédio para dor de cabeça, porque diz que faz mal, que o que compõe os remédios vai fazer mal no futuro e não sei o quê, não sei o quê. Tipo, não toma. Mas assim, eu falo pra vocês, continue com o tratamento de vocês. Ah, Beatriz, eu tô tomando remédio, mas eu não tô me sentindo bem. Calma, espera mais ou menos 1 mês, 2 meses, pra ter certeza de que o remédio que tá lhe fazendo mal, o remédio não tá fazendo efeito. Mas não pare por conta própria. Se por acaso você estiver tomando um remédio que não tá te fazendo bem, volta no médico, dá um jeito, volta no médico, fala que é urgente, que você precisa conversar com o médico e fala pra ele que você não tá se sentindo bem, pra ele poder ver o que, que ele faz por você. Graças a Deus, o meu psiquiatra, ele é pelo SUS, né? Eu não pago pela consulta, mas ele é tão prestativo, ele realmente é um profissional, sabe? Tipo, ele te ajuda no que for possível. E, bom, gente, se tiver alguma pessoa daqui de Aparecida de Goiânia, daqui de Goiânia, que, sei lá, precise dessa consulta, entre em contato comigo pelo Instagram, que eu conto pra vocês como que é pra você poder consultar com esse médico. Lá também tem psicólogos, né, pra fazer as sessões de terapia e tudo gratuito, gente, gratuito. Mas, assim, o que eu tava falando pra vocês, eu aconselho, né, a todas as pessoas que fazem tratamento, continuar com seus tratamentos, não parar, não desistir. Ah, Beatriz, eu tô fazendo tratamento, ainda não tô me sentindo melhor. Calma, calma, que você vai melhorar. Você vai começar a sentir uma melhora, você vai ver que você tá conseguindo. E muitas das vezes, a gente já tá se sentindo melhor, mas a gente ainda não percebe, né? Então eu demorei também muito tempo pra perceber que eu tava ficando boa. Pra mim eu tava do mesmo jeito, mas pra quem tava à minha volta já via minha melhora. Então, assim, é devagar, o processo é lento,
Mas eu falo pra vocês que vale muito a pena quando você chega num certo nível, que você realmente reconhece que tá bem, é muito gratificante. Mas é isso, gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada por me acompanhar. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.